Fala galera, mais um vídeo pro canal Clash War. E hoje o vídeo vai ser se preparando pra guerra. Como toda vez que eu coloquei vídeos de layout no meu canal, muita gente comentou: coloca layouts aí pra centro de Vila 7. E eu nunca tinha colocado antes, hoje é o dia tão esperado. E como no centro de Vila 7 todo mundo vai com dragões aí na guerra, eu vou colocar um layout top anti-dragões. E eu espero que vocês consigam defender na guerra usando esse layout. E é isso aí, vamos parar de enrolação e bora pro layout. Pessoal, espero que esse layout tenha ajudado aí todo o centro de Vila 7 a sempre conseguir defender nas guerras. Compartilhe aí esse layout para todo o centro de Vila 7 aí do seu clã, que esse layout é top. E não esquece de estar deixando aí nos comentários qual o tipo de layout que você quer ver no canal e qual é o seu centro de vila. É isso aí, tamo junto, canal Clash War, o canal Elite em Estratégia em Guerra.